get a shaving in the dark. It's a rainy in the park, but meantime, south of a river, you stop and you hold everything. My mind is growing dizzy of a fall time. You feel alright when you hear the music ring. And I'll be stepping inside, but you don't see too many faces. Coming in on the rain to hear the jazz go down. Competition in all the places. Above the horns, they're blowing that sound. We're on down south. Way on down south to London town. You check it out, Guitar George. He knows all the chords. Miley Street, the rhythm, he doesn't want to make it cry or sing. Just an old guitar is all he can afford. When he got some other lights to play his day. And Harry doesn't mind if it doesn't make the scene. He's got a daytime job, he's doing alright. You can play the honky tonk like anything. Saving it up for Friday night with the Sultans. With the Sultans of swing. In the platform souls, they don't give a damn about any trumpet playing band. It ain't what they call rock and roll. And the Sultans, yeah, the Sultans play Creole. Creole.
Boa noite, internauta, entrando no ar mais uma edição do Game Show, um produto original do site futebolachá.com.br, que hoje vai começar as quartas de finais que irão definir os semifinalistas, hein? Com a gente aqui hoje o confronto entre Bruno Faria e Felipe Rodrigues. O Felipe tá aí felizão, né, Felipe? O Cruzeiro agora parece que embalou, né, Felipe? Embalou para continuar na B. Já é alguma coisa, né? Melhor do que embalar para cair para C, né? Ah, é isso. Com a gente também, Bruno Faria. Tranquilo, Bruno? Boa noite. Boa noite, Wilton. Boa noite, Felipe. Animado, Bruno? Você que não perdeu nenhum confronto ainda, hein, Bruno? Bora, vamos tentar, né? Vamos tentar. Vamos tentar. Diz o Felipe que hoje derrubou sua invencibilidade. Bora lá. Bora lá. Eu notei que deu um delay de uns 4 segundos. Do Bruno. Bem, tô percebendo aqui também. Pra mim também. Mas tranquilo, dá pra gente rodar. Você tá com a imagem travada, parece. É, tô no telefone da minha esposa mesmo, meu travou, deixou na mão. Tá certo, mas vamos lá, vai dar pra rodar, eu acho. Qualquer coisa, nós dá a vitória pro Felipe aí. W.O., né? W.O., vamos lá, vai começar com o Felipe então as perguntas. Vamos jogar o marcador aí na tela, tá 0-0, Felipe 0, Bruno Farias. Começa com você, Felipe, o mesmo esquema que você já sabe, 15 segundos, valendo um ponto. Felipe, quem é o líder da banda Capital Inicial? Valendo. Dinho. Isso mesmo. 1-0 para o Felipe. Felipe entende música mesmo, hein, senhor? Vamos colocar aqui o marcador atualizado na tela. Felipe 1, Bruno Faria 0. Vamos para a próxima pergunta. Ah, eu queria saber isso aqui. Tem uma margem de 10%, hein? Para cima ou para baixo, Felipe? Imagina. Qual a velocidade da luz, hein? Valendo. 3.789.000 km/s. Sabe que você passou bem perto, mas não. Felipe, continua. Felipe, 1-0 aí. Felipe, a Rússia tem o seu território dividido em dois continentes. Quais são os continentes? Essa tá fácil, Felipe. Rússia Ocidental e Rússia Oriental? Não. Não. Não é o país, não. É quais os continentes que ela está, né? Já que é o maior país do mundo. Ah, não. Agora não. Entendi. Mas qual o primeiro campeão amador de Araxá, Felipe? Valendo. Primeiro? É. O Vila? Qual que você falou? Vila Nova? Errado. O Vila foi o último. Ah, o Vila foi o último. Certo. Segue, então, 1-0 para o Felipe, hein? Felipe, qual o maior campeão paulista? Valendo. Vixe. Ai, ai. Corinthians, isso mesmo. Felipe fechando aí a participação dele nessa primeira etapa com 2 pontos. Felipe, 2. Bruno Faria, 0. A gente vai agora para as perguntas para o Bruno. O Bruno São Paulino. Vamos lá, Bruno. Vamos ver qual vai ser essa pergunta. Lembrando que quem quiser participar do Game Show é sair lá no site futebolachá.com.br e se inscrever. Não paga nada. É gratuito. Você concorre a brindes no dia e a brindes para o campeão. O prêmio de hoje é 4 de salada, viu? Lá do Caboclo Faminto. Para quem conseguir chegar lá na final, lá no Super G, conseguir ganhar os brindes. Tudo pronto aí, meu amigo Bruno Faria? Bora lá. Vamos lá, então. Em qual país nasceu o Rei Arthur da Távola Redonda? Valendo. Ah, vou chutar. Espanha. Errou. Poxa, essa estava tão fácil, cara. Só se lembrar que o Elton John, a rainha Elizabeth,
nomeou o Elton John como um cavaleiro da Tábua Redonda alguns tempos atrás, né? Mas tá valendo, tá valendo. Vamos para a próxima aqui então, hein? O que significa o nome Araxá? É indígena? É, mas qual que é o significado? Sei não. É o tema do carnaval? É, não, não. Felipe 2. É, Felipe 2, Bruno Faria 0. Vamos para a próxima pergunta, então. Quem foi Margaret Thatcher? Sei não. Tá bravo hoje, hein, Bruno? Hoje tá feio. Você que é o campeão que não perdeu nenhuma ainda, tá fazendo uma força pra perder hoje, hein? Então vamos lá. Pergunta complicado hoje. O que tirou o João Goulart da presidência brasileira? Valendo. Ah, não sei. Essa é... Hoje tá complicado. Hoje a mídia está... Hoje tá bravo. Vamos para a próxima pergunta aqui, então. A última para você, hein? O que são os heterônimos de Fernando Pessoa? Valendo. Sei não, eu já vi essa pergunta em lugar. É, Bruno, o negócio hoje está complicado, hein, senhor? Felipe segue vencendo aí o Bruno por 2-0. Tá. A gente vai para. Vamos buscar. Vamos lá, agora é aquele momento em que vai ter 8 perguntas, né? 4 para cada um de vocês, ao mesmo tempo, né? Tá complicado hoje para você, ô Bruno? Eu tô achando que tá até mais ou menos fácil, tá? Não, você que tá meio. Hoje você tá meio aéreo, tá? Não? Você tá pensando o quê? No jogo do Galo daqui a pouco? É, o telefone já deu uma travada, já tá dando um delay. O telefone estressou, né? Ó, antes da gente ir para as perguntas, tem alguns comentários aqui. O Luiz Júnior tá falando aí, bora! Bora, Joane, bora. Vamos ver se na vira, vamos ver, vamos embora. Maria Fernanda Simão, bora, Bruno. Obrigado, Maria Fernanda. Pedro Ananias, bora, Chibiu. Esse homem também tem um monte de nome, você viu isso aí? Valeu, Dom. E a Mirce está dando boa noite e boa sorte aos participantes aí, viu? Essa é a melhor de todas. Abraço, Mirce. Vamos lá, então. Agora a pergunta continua começando com o Felipe, que está vencendo. Vamos lá, Felipe. Primeira pergunta. Qual dupla sertaneja leva o nome de dois rios? Valendo. Rio Negro e Solimões. Rio Negro e Solimões. Felipe abrindo aí 3-0 sobre o Bruno Faria. Bruno Faria, vamos ver se você faz o primeiro ponto aí, né? Porque senão vai ficar complicado, hein? Quem dirigiu a comédia Muito Barulho por Nada no ano de 2012? Valendo. A cara dele. Tá foda hoje. Ah, colocar aí. Bruno Mazeu, chutar. Eu vou falar um negócio aí. O embaralhamento das perguntas hoje judiou de você, hein? Ai, ai. Vamos lá, então. Felipe, qual o nome da nave que levou o homem à Lua no ano de 1969, valendo? Colossos. Chute do caramba, errou. Aí, Felipe, segue vencendo 3-0. A chance agora do nosso amigo Bruno diminuir, hein? Bruno, em que ano Christopher Reeve, o ator que interpretou o Super-Homem, faleceu? Valendo. Ah. 2002. Rapaz, mas você passou perto demais. Errou por pouco. Ai, ai. Felipe, vamos lá. Qual o tipo de sanguíneo é considerado como doador universal, valendo? O positivo? É, tipo O. 4-0 para o Felipe. Agora a oportunidade do
eu tô sentindo que agora o Bruno vai começar a querer virar o jogo, hein? Sei não, tô com esse pensamento aqui. Qual a distância de Araxá até Belo Horizonte? Valendo. Trezentos e setenta. É, assim, eu vou considerar, é 367, mas tem uma variaçãozinha. Vamos considerar aí a resposta. Felipe, 4-1 sobre Bruno Faria. Felipe, futebol é contigo mesmo, né? Clássico do futebol do Rio, do Ribeirão Preto, de Ribeirão Preto, valendo. Ponte Preta e Guarani? Não, esse é de Campinas, errou. Felipe, 4, Bruno Faria, 1. Pergunta de futebol também para o Bruno, né? Quantas vezes o Siderúrgica de Sabará foi campeão mineiro? Valendo. Essa já teve. Duas vezes? Duas vezes, acerto. Aí, a fácil não acerta, a difícil ela acerta. É. Tá aí, fechando essa participação nesse momento, Felipe 4, Bruno Faria 2. A gente vai agora para as perguntas que valem 2 pontos, começando com o Bruno, porque a rodada anterior começou com o Felipe, certo? Então vamos colocar o marcador na tela aqui, Felipe 4. Aí, se você acertar, já empata. Vamos lá. Em que dia, mês e ano aconteceu a abolição da escravatura no Brasil? Valendo. 20 de novembro de 1900, não sei. Ah, já tá errado, tudo errado mesmo. Felipe, agora valendo um ponto para você, vai lá. 22 de novembro de 1549. Errou também. Então segue aí, Felipe, 4-2. Agora a pergunta é para você, Felipe. A chance de disparar, hein? Vamos lá para a pergunta. Qual foi a primeira novela produzida no Brasil a ser exibida em horário nobre nos Estados Unidos? Valendo. Caminho das Índias. Errado. Agora é para você, valendo um ponto. Sem chance. É, Santo de Casa não faz milagre mesmo, não, hein? A novela que fala de Araxá, hein? Mas tudo bem. Felipe, 4. Bruno Faria, 2. Agora a pergunta é para o Bruno, hein? Qual personagem folclórico costuma ser agradado pelos caçadores com fumo? Valendo. Saci? Errado. Agora é para você, Felipe, valendo um ponto. Curupira? Errado também. Felipe, 4. Bruno Faria, 2. Se continuar desse jeito, o Bruno vai conhecer a primeira derrota hoje. Nossa. Vamos lá então, Felipe. A pergunta para você: quantas letras contém a escrita nacional da bandeira nacional, perdão? Valendo. Hã? Quantas letras está aí na tela? Contém a escrita da bandeira nacional brasileira? 10? Errado. Agora valendo um ponto para você, Bruno. 15 letras? 15, exatamente. Ordem e progresso. 15 letras. Olha só, olha a reação do homem. O homem agora encostou no Felipe. Agora, olha só para vocês verem, internauta, telespectador. Felipe, 4, Bruno Faria, 3. Só que se o Bruno acertar agora, ele faz 5-3. Só isso. E ultrapassa o Felipe. Então, vamos lá, Bruno. A palavra espanhola apelido tem qual significado em português? Valendo. Apelido. Sobrenome? Sobrenome. Isso mesmo. Com isso, o Bruno ultrapassa o Felipe. Agora a questão está nas mãos do Felipe. O placar está apostando aí, Felipe 4, Bruno Faria 5. Felipe, é o seguinte, eu vou colocar a pergunta. Se você responder,
você ganha. Se você errar, o Bruno ganha e vai para o Super Giro para tentar ganhar aí 4 de salada do Caboclo Faminto. Vamos lá, pergunta decisiva. Felipe, qual o alter ego do Homem-Aranha? Valendo. Qual o quê? O alter ego do Homem-Aranha. O que significa alter ego? É, só por aí você já perdeu a disputa. Qual é o alter ego? Ele é... Sei lá, alter ego, ele é... Tempo esgotado, Felipe. Você não sabe o que significa alter ego? Não, não faço a mínima ideia. Não vou te contar então não. Depois você descobre aí o que significa. Felipe, você acabou perdendo, mas não está eliminado. Você vai para a repescagem e na repescagem você vai enfrentar lá o Alessandro Barcelos. E nessa repescagem vai valer mais uma vaga. O Bruno já está nas semifinais. Você disputa com o Alessandro Barcelos a outra vaga nas semifinais, certo? Certinho. Então, fechou. Muito obrigado, Felipe. Até a próxima participação. O bom que o Felipe perde aqui, perde ali, perde aqui, perde ali, mas não sai da competição de jeito nenhum, né? Perde uma, ganha outra, perde uma, ganha outra e vai seguindo, né? Deixa ele acaba ganhando. Vai ser campeão desse jeito, obrigado. Vai ser campeão. E o Bruno completa aí 5 vitórias, né, Bruno? 5 participações, 5 vitórias. Esse Bruno é danado mesmo, perdendo de 4-0 no jogo. Eu vou perder na hora que não pode, você vai ver. Filipão, valeu, obrigado. Brunão. Um abraço, Felipe. Boa noite. Valeu, Cristiano, viu? Tamo junto. Tamo junto sempre, até mais. Agora é com a gente, meu amigo Bruno Faria, valendo 4 de salada. A gente vai para aquela disputa das palavras, das múltiplas escolhas, aliás. Né? Vamos explicar aí para quem estiver assistindo agora, ao vivo, e para quem for assistir gravado, como é que funciona. São 10 questões de múltiplas escolhas. Tem de acertar 5 para ganhar o brinde da noite, que é 4 de salada lá do Caboclo Faminto. Pode errar 2 questões e pode pular 3 questões. Cada questão tem 15 segundos. Perfeito, perfeito. Vamos ver perfeito. Se hoje eu levo, nunca levei, né? Nunca levou, mas talvez leva, né? Disputar, você já disputou um monte, né? Experiência já tenho. Eu vou só importar aqui as respostas, que agora que eu vi que as respostas não foram importadas. Tá aqui as perguntas, mas cadê as respostas, gente? Ah, oh, meu pai do céu, mas aqui é jogo rápido, aqui eu vou só puxar elas aqui pra gente aqui. E, lembrando, enquanto eu importo as perguntas aqui, eu vou lembrando os prêmios que vai ganhar. Ó, quem chegar na final, que for o campeão, né, no caso aí do game show, ele vai ganhar... um vale da Que Sabor, vai ganhar um vale do Caboclo, 2 vales do Caboclo Faminto, vai ganhar um vale lá do Telepista Dona Beija, vai ganhar uma caixinha de cerveja, vai ganhar um vale também lá do assados.com, um do Burger Time, vai ganhar uma caixinha de refrigerante, vai poder concorrer, vai ganhar uma camisa do seu time do coração. No seu caso, você vai pegar do Galo para poder dar para a patroa, que eu tô ligado como é que funciona o esquema aí. Não é verdade? Fala isso não, senão ela já me pedi aqui. Já vai falar que é dela a camisa, né? Vai. É, eu tô ligado como é que funciona o esquema. Aí a gente é assim mesmo, né? Se a gente ganhar, primeiro a gente vê se ela quer, depois que a gente vai saber se a gente vai poder ficar, né? Justamente, tem que pedir benção. Ele quem sabe, talvez a gente não consiga até 2 camisas, né? Uma para você, uma para ela, né? Se você for campeão, né? Porque se você ganhar, você vai pegar do São Paulo, mas ele é atleticano e atleticano merece brinde sempre, viu, o Bruno? Sofre demais, né? Não é bem isso que eu queria ouvir, não, mas serve. Tô acabando de importar as perguntas aqui, viu? Beleza, tô acertando o telefone para carregar aqui também. Vai conectando aí, que eu já tô acabando aqui já. Lembrando a todos, aproveitando aqui para fazer o jabá, amanhã temos entrevista com Robson Magela, o Em Casa, ao vivo, a partir das 7h30 da noite. A gente vai receber o prefeito Robson Magela, onde a gente vai falar do início dele na política e também dos 10 primeiros meses de mandatos, né? Quase 10 meses, na verdade, são 9 meses e meio, mas a gente já vai considerar como 10 e vamos falar amanhã com o Robson Magela, ao vivo, a partir das 19h30. Quem quiser participar, pode mandar aí suas perguntas, pode
mandar seus comentários pelo WhatsApp 98868-6062. Eu vi, Mirtz. 98868-6062. E pode mandar sua pergunta, pode mandar seu áudio, pode mandar seu vídeo, enfim, pode interagir com a gente. Vai concorrer também a brindes amanhã. Amanhã também tem brindes, tem pergunta. E a oportunidade de quem quiser fazer alguma pergunta para o prefeito, tirar alguma dúvida, também participar aí da nossa live amanhã, hein? Tô acabando aqui, viu, Bruno? Até peço desculpa aí, porque eu pensei que tinha importado as respostas para a plataforma e veio só as perguntas. E sem as respostas não adianta nada, né? Tranquilo. Você deu um tempo também para carregar o telefone aqui. Ajudou os dois. Perfeito. Vamos lá. Deixa eu ver aqui, Mirtz, porque... Primeira está importada. São 10 respostas que temos que importar aqui. A primeira está importada. A segunda está aqui. A terceira está aqui. Minha visão está embaralhando. Oxe, que tem danado. Viu? Da semana passada para cá, minha visão piorou para caramba, cara. Vamos lá. Complicado. Diabetes. Eu acho que é medo do Fortaleza hoje. Não tem medo do Fortaleza. Fortaleza tem medo, tem que ter medo do Hulk, né? Não que apareceu uma aqui, mas não era da pergunta, não. Ela apareceu de importação errada aqui. Tô acabando aqui, Bruno. Desculpa novamente pelo atraso. Tranquilo. Aqui, mas eu não vi que o atrasou para começar a live, aguardando o Filipão chegar, e não vi que tinha acontecido isso aqui, não. A última pergunta aqui, a última resposta, perdão, que eu estou importando, e a gente já começa essa... Vou conferir uma aqui só para não ter erro, viu? Perfeito. Vamos conferir uma aqui. Primeira está certa. Primeira está certa, a segunda não. A segunda está errada. A segunda é a última. Que embaralhada que deu nisso aqui hoje. Tô sentindo que o Bruno vai ganhar. Ele tá ficando com tanta raiva da demora que vai ganhar os 4 sanduíches hoje, hein? Não, que isso. Tranquilinho. Que isso. Do jeito que comecei perdendo hoje, teve bom de ganhar. Perdendo de 4-0. Perdendo de 4-0 virar o jogo, hein, senhor? Fui buscar. É só porque eu falei que essa é a sua primeira derrota, você conseguiu buscar. Ninguém te venceu ainda, hein? Mexeu, né? Mexeu, botou o jornal no vestiário do time. Até aqui tudo certo. Vamos ver as últimas 5 aqui. Vamos ver aqui. Está certo. Certo. Aqui está errado. Dois. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai que tá errado aqui. Bruno, peço desculpa de novo, só um minutinho que eu estou conferindo aqui. Tranquilo, as respostas embaralharam em relação às perguntas, cara. Vou colocar uma propaganda rodar aqui enquanto eu acabo de corrigir aqui, tá ok? Show de bola. Vamos lá então, rodar o comercial enquanto isso. Plena Engenharia de Segurança, uma empresa sólida, cujo trabalho reflete nos resultados de seus clientes. Atua nas áreas de segurança do trabalho e agora com foco no e-social. Tudo isso com confiança e pontualidade. Plena Engenharia, inovando com compromisso e segurança.
segunda. É... Caramba, vou ter que pagar de uma demorada aí. Muito bem, vamos lá, Bruno. Consegui me importar aqui as respostas. Vamos começar aqui, mas antes vamos colocar aqui algumas participações. A Maria Fernanda Simão está falando. Boa, Bruno. Valeu, valeu pela torcida, Maria Fernanda. E Yuri Turmin, bora, Bruno Ameba. Aí, outro apelido, meu Deus. Bora, meus Ameba. Bora, vamos que vamos. Então vamos lá, vamos começar hoje desse programa todo atrapalhado. Vamos lá. Vamos para a primeira pergunta aqui. Vamos colocar o placar na tela aqui. É, isso é para você ganhar, viu? Tá aí, ó. É três pulos e dois erros, né? Três pulos e dois erros. Vamos lá, então. Começando. Quem foi o criador do personagem Batman? Eu já errei essa. Eu acho que errou ela duas vezes. Bob Kane. Oi? Bob Kane. Letra E. Letra E. Bob Kane. Até que enfim... Pensei que essa pergunta nunca ia sair daqui. O pessoal só vai em Stan Lee. Acertou uma. Não, errou... eu sempre erro ela, mas eu não erro no Stan Lee, não. Eu sabia que era não era o Stan Lee, mas já errei umas duas vezes já. Verdade. Vamos continuar aí com o Batman, então. Vamos continuar com o Batman. É, qual o alter ego do Batman? Valendo. É o Bruce Wayne. Bruce Wayne aí, ó. Ô, Filipão, se você estiver assistindo ainda, agora você descobriu o que significa alter ego, né? É identidade secreta, meu amigo. É o alter ego. Acertou duas, errou zero, pulou... Você disparou, hein, senhor? Depois que você tá perdendo 5-0, você danou acertar tudo aí e agora não erra mais nada, hein? Mexeu com o brilho, né? Mexeu com o brilho. Vamos lá. Qual o nome do atual treinador do Araxá Esporte? Valendo. Ah, eu vou chutar. Eu tô indo nos jogos. Zé Carlos, letra C. Errado. Eu pensei que você ia falar Zé Carioca, que você pôr que ia chutar.
Atualizando o marcador aí, acertou duas, errou uma e pulou nenhuma. Vamos para a próxima pergunta. Qual substância, perdão, é absorvida pelas plantas e expiradas por todos os seres vivos? Valendo. Oxigênio? É, seria se fosse o contrário, mas errou. Então, com isso, errou a segunda, hein? Confundi. Se fosse o contrário, seria. Acertou duas, errou duas, pulou nenhuma. É o contrário. Vamos para a próxima pergunta aí. Quantos títulos amador tem a equipe do Dínamo? Valendo. Essa eu vou pular. Pulando. Isso aí. Na dúvida, não sabe? Pula para não perder ponto. Vamos atualizar o marcador aqui. Acertou duas, errou duas e pulou uma. Vamos para a próxima pergunta. Quantas vitórias tem o América Mineiro sobre o Palmeiras na história do Brasileirão? Valendo. Estou em dúvida. Vou pular. Tá certo, na dúvida, pula, né? Vamos atualizar aqui então. O marcador na tela. Agora você acertou duas, tá tudo igual. Acertou duas, errou duas e pulou duas. Vamos à próxima pergunta. Em que ano o Ferrocarril conquistou seu primeiro título amador? Valendo. Tem mais um pulo, vou pular também. Tem mais um pulo, o último pulo aí do nosso amigo Bruno Faria, aquele São Paulino que no fundo vai torcer pro Galo hoje. Isso não apanha. Vamos colocar aí, acertou duas, errou duas e pulou três. Vamos para a próxima pergunta e agora as perguntas são decisivas, porque não pode mais pular. E nem errar. Qual desses filmes foi baseado na obra de Shakespeare? Valendo. É acertar e continuar ou errar e acabar? Ah, eu vou meio que chutar. Tô em dúvida de duas. Ah, letra E, Excalibur. É, não deu. Fica pra próxima, mais uma vez. Bruno, muito obrigado pela participação. Desculpa pela demora aí na questão das perguntas, mas deu uma zebra na plataforma aqui, viu? Obrigado, Wilton. Obrigado, parabéns aí pela iniciativa. Show de bola. Vamos pra mais uma fase. Vamos para mais uma fase, é isso aí. Valeu demais, internautas. Muito obrigado para quem acompanhou até agora. Desculpa pelos imprevistos. E lembrando que... avisando, né, que a partir da próxima semana, Game Show em dois dias, terças e quinta. Como amanhã eu vou realizar a última edição do Em Casa, a partir da semana que vem teremos o Game Show às terças e às quintas. A gente acelerar o processo aí para a gente descobrir quem é o campeão do primeiro Game Show. Valeu demais. Obrigado. Tchau, Bruno. Tchau a todos. Até mais. Um abraço. Tchau a todos. Boa noite.